Fica parado aí, porra! Porra, onde que o cara para, porra? Pessoal, premiação aqui, categoria... Vamos ver! Categoria as meninas, no primeiro desafio, Runner Fitness. Convidamos o diretor de esporte, o professor Milton Zanon, para fazer a premiação. Estamos na presença do coordenador de assessoria, o professor José Martins. Era, valha! Vai ter!
cara se empacotar na reta é muito navalha. O cara pateou ali na... Quase se empacotou na reta aí. Ah, é? Ah, não, não. Ali não. O cara fechou ali e fodeu. Não, ali foi feio. Ali tem um bueiro, pô, o cara tinha que arrumar aquela bosta ali, cara. Uma palhaçada. Não, ali é perigoso. O cara foi... Ele abriu demais, o cara fechou e ele veio direto que bateu. Ele veio o cara na cola e fodeu. É, que a galera não sabe. É entre 2, 3, 4, sabe regular? Tá. Perigo, ó. Perigosíssimo. Aqui atrás do Santo Filho. Não, eu corri ontem. Ah, você tava aí também? Vamos lá então. Aqui? Nossa. Tá. Perigo, perigo. Tava aí ontem também. Jéssica da Silva. Grande medalhinha. Ganhando um brinco legal, um pijentinho. A quarta colocada, Tamires de Souza. A terceira colocada, Heloísa Costa. A vice-campeã do evento, Ilona Brito. Vai lá, Fê! E a grande campeã do primeiro desafio Roller Fitness 2016. Sofia Serrano! Calma que tem o troféuzinho e o cheque ainda. Com a primeira e com a segunda. Recebendo o cheque aí no valor de R$50. Para gastar no que ela achar mais interessante. Com os advogados, vamos conseguir. E a grande campeã ganhou um cheque de R$100 e um troféu. Parabéns a todas as atletas pela participação fantástica no evento. É pronto para foto, tudo bem. Só cuidado aí pra não... Vai, Fê!